Produto interno bruto Timor-Leste, que cliu o mundo, tamba produto exportação menos. Tuir pesquisa husi Banco Mundial dau net Timor-Leste nia taxa despesa pública asliu iha mundu 0% sianulu husi produto interno bruto no crescimento económico Timor-Leste la one nei kliu. Relaciona ho assunto refere academista Universidade da Paz Adolmando Suarez declara problema ne acontece tama la iha produto exportação, la iha investimento nacional, taxa doméstica infraestrutura básica mínimo no Timor-Leste depende bebek ba produto Husirai liur. Adolmando confirma atu recupera produto interno bruto Timor-Leste nian nebeki ikliu consumidor sira tenki depende ba produto railaran no governo precisa halo exporta sambarak. Ita e Timor ne consumi magbot tamba ita la investimento. Ita depende consumi ne ita depende de ba importasaun. Atu hata necesidades básicas kara umakai lor-lorong e Timor ba consumi ne ita depende dos ba importação e tal é balanço ó exportação tamba lá é investimento e aí larang para depois ita vele de halo produção para depois ia balanço entre exportação ó importação para além de né tamba lá é investimento mas saving é banco mas menos tamba saving é banco menos export import mas ita depende lá de taxa susi import você né mas taxa susi exportação lá é. Para além de né, taxas domésticas era ilaranos, contribuição a consumidores ira ca povo Timor né, menos los. É mas ser né be contribui ba usa eletricidade ho prepago né. Né mas e menos los. É mas ser be usa be né mas e menos los. Tamba lá investimento, então a taxa susi investor nacional seramos menos. Ah, e da né maka nem implicação né. Ita haro si consumi, investimento, saving, export, import, tasas ne, o pasak ne, mak halo ita niya produk interno bruto ne tun. Tama ne mak ne ato kuliah pa produk interno bruto ne ini formula mak ne. Permer ita ting haro consumo. Depois ita haro investimento, ita haro saving, ita haro export, import, depois ita haro tasas o pasak ne. Ida ne be mak agora ita bele haro ne mak consumi ne be bot, investimento la iha, saving menos, export la iha, import mak as, tasas kik. Ah, sirene hotu maka nini implikasau ne ba itania produto interno bruto ne. Antes ne Banco Mundial husu governo atu hadia kualidade despesa publika hasai receita domestika ho di promove crescimento ekonomika inklusiva no sustentável iha Timor Leste no precisa investe iha setor edukasau no Saudi. And so we are trying to a mesmo serviço Ministério de Finanças Rasik, por aqui o documento, né? A tu for recomendação ou insaba ou em, a tu gasta o dia, também está tendo cada que tinha fundo petrolífero, né? Temos desenvolvimento carec, abang né hotuana. Então, sem hotu, então isso é muito crise. Também, né, isso é bem despesa, né? O osang, né? Ita hakara gasta ho dia no kolare ba fatin memak ita precisa such as in agriculture such as in tourism. Diretor-Geral Planeamento no Orçamento Ministério Finanças, José Alexandre de Carvalho, declara governo se halo analisa ba relatório ho recomendação husi Banco Mundial nune e orçamento batinan fiscal rihun rua rua nulu resin rua bele executa ho dia. Tui relatório Banco Mundial colheta receitas domésticas nian ho porcento walu husi produto interno bruto compara ho médio porcento sanulu resin lima. Nebe desequilíbrio iha receitas no despesa ne resulta ona deficit orçamental nebe fo ameaça ba sustentabilidade fiscal. Gasparinha de Souza, Zuvial da Costa, GMN.